Tá? Com problema no carrinho. O carrinho ele baixa e fica roçando aqui nessa parte aqui, ó. E aí fica manchando a página, travando. E nem a garantia resolve isso aqui. A garantia condena o carrinho de pressão e dá uma nova pro cliente. Quem tá sem garantia se lasca, né? Vamos lá. Você tira as duas tampas. Se souber desarmar, desarma. Se não, por aqui também dá. Jeito mais fácil, mais prático. O que quebra é isso aqui, ó. Isso aqui é o que faz o carrinho subir e descer, entendeu? Tem uma função. A gente vai desativar ele. Você pega, tira aqui o parafuso dos dois lados, certo? Aqui também tem um. Tira esse parafuso. E vem com um pedaço de plástico